ligado que agora eu vou falar sobre aquela novidade que você vai se amarrar. Já tá tudo preparado, com cuidado e atenção. Juntos no aprendizado, Caminhos da Educação. Em ação, Caminhos da Educação. Em ação, Caminhos da Educação. O papai, a mamãe também devem ajudar. Modelo não presencial que a galera vai estudar. Já tá tudo preparado, com cuidado e atenção. No online ou offline é o Caminhos da Educação. Em ação, Caminhos da Educação. Em ação, Caminhos da Educação. Em ação, Caminhos da Educação. Em ação,